Olá, seres iluminados! Eu sou o Marcelo e esse daqui é mais um vídeo para o nosso canal O Mundo dos Cristais Mágicos. Hoje nós vamos estar falando sobre uma pedra um pouco diferente que é a Escapolita, essa pedra translúcida com um leve brilho champanhe, um pouco amarelada, que vale muito a pena conhecer as propriedades. Energéticas e algumas características ligadas à Escapolita. Então vamos para a vinheta e eu volto rapidinho dando continuidade ao nosso vídeo de hoje. Fui! Bom, meus queridos, como eu disse, o vídeo de hoje é sobre a escapolita, essa pedra translúcida com uma coloração um pouco champanhe, uma cor de chá, uma cor bem clarinha. A escapolita ela ocorre na natureza em forma de massas ou de cristais prismáticos e ela às vezes pode exibir um efeito óptico de chatoyância, que é a capacidade. De refletir alguns brilhos e algumas cores decorrente da exposição à luz solar sobre esta pedra. A escapolita pode ocorrer de uma forma sem cor, ou seja, translúcida, amarela, branca, rosada, verde, indo para o violeta, cinza, azul, vermelho ou até mesmo púrpura. A escapolita tem a origem comum no Canadá, na Europa, em Madagascar e nos Estados Unidos. Em relação à astrologia, ela está ligada ao signo de touro e, já nos chakras, ela é associada, pois ela ativa e mantém equilibrado o chakra do terceiro olho. Fazendo assim com que você desenvolva este chakra do terceiro olho e possa desenvolver muito mais as suas viagens astrais, suas projeções extracorpóreas e ter um, uma profundidade bem maior em suas meditações. Já na parte física, ela é ótima, pois ela vai atuar nos ossos, nas veias sanguíneas e nos olhos. É uma pedra muito boa para mudanças e ela te ajuda a resolver todo tipo de problema que possa estar ocorrendo em sua vida. Já na parte das suas metas, ela vai ajudar a você a encontrar e concretizar todas as suas metas e planos de sua vida. Ainda na parte física, a Escapolita ela te ajuda no tratamento ou na manutenção da catarata, do glaucoma, da dislexia e também da incontinência urinária. Ela te ajuda a se recuperar e ter uns cuidados maiores e mais eficazes nos pós-operatórios. Bom, meus seres iluminados, eu espero que vocês tenham gostado de Conhecer um pouquinho sobre a Escapolita, essa pedra bem interessante. E se você ainda não fizer parte da nossa família, se inscreva no canal, venha fazer parte do Mundo dos Cristais Mágicos. Você também, deixe o seu comentário, o seu joinha que é muito importante para a divulgação do nosso material que é feito com todo o carinho para você. Ative o sininho das notificações e nos siga no Instagram. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo e lá eu publico tudo o que vai acontecer aqui no canal em primeira mão, material exclusivo para o Instagram e muito mais. Desde já, meus seres iluminados, gratidão, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo!